Fala pessoal, aqui o Tenente Thiago Henrique e algumas pessoas estão me perguntando sobre o 7 de setembro, né? Qual que é a minha opinião, se eu vou participar, enfim. E antes de mais nada, eu quero que você entenda o seguinte: você tem que ter o direito de se manifestar. Isso é importantíssimo na democracia. Independente do seu partido, você tem o direito de participar de uma manifestação, desde que essa manifestação, desde que esse evento não vá de encontro aos direitos de outras pessoas. Dito isso, eu quero dizer para você também o seguinte: tão importante, talvez até mais importante do que você participar de uma manifestação no dia 7 de setembro ou em qualquer outro dia, é você aprender a fiscalizar o trabalho daquelas pessoas que você ajudou a colocar no poder. Por quê? Legal, você quer participar lá do 7 de setembro e lá tudo mais, ótimo. Porém, assim como muitas pessoas lá em 2018 se utilizaram, né, do nome do Bolsonaro, né, dos movimentos lá que estavam se levantando de renovação, muitas dessas pessoas se utilizaram desses movimentos, entraram no poder e hoje estão fazendo merda. Lógico, não são todos, mas tem muitos aí, cara, que eles estão hoje acoloiados com corrupção, que eles estão fazendo um monte de merda aí nos seus estados, e aí você está fiscalizando isso. Então, muitas pessoas vão se utilizar desses movimentos agora em 2021 e 2022 para chegar ou se manter no poder. É importante que você entenda isso. Uma das ferramentas que eu acho massa pra caramba para fiscalizar o trabalho, né, principalmente ali dos senadores e dos deputados, é o ranking dos políticos, né? Eu falo muito sobre esse site, eu descobri ele já há um bom tempo, acompanho os políticos aqui do estado, inclusive, né, é muito massa porque você consegue ver detalhes de nota fiscal, detalhes de como o cara usa a sua verba indenizatória. É muito massa, né? Inclusive eu vou deixar o link aqui abaixo para você acessar. E por que que você não começa a acessar também? Faz isso, faz uma pesquisa. Se de repente você não votou nas últimas eleições, porque você é jovem ainda e tal, pergunta pros seus pais, né, em quem que eles votaram nas últimas eleições, e vai lá, verifica as últimas votações do cara, porque é isso que vai fazer o país mudar. Não é simplesmente o fato de ir na rua, se manifestar, que é massa pra caramba, porém não é isso que vai fazer o país mudar efetivamente. O que vai fazer o país mudar é nós nos manifestarmos, é a gente ajudar pessoas boas a chegarem sim e a se manterem no poder, mas é principalmente a gente aprender a não tratar a política como Copa do Mundo, porque a gente fica levantando bandeira cegamente: ah, minha política é melhor que o seu. Não, se o cara fez merda, se o cara não tá indo bem, a gente tem que ir lá e fiscalizar e cobrar, e na próxima eleição, se for o caso, não votar nele. Então é assim que funciona, essa aqui é a minha opinião. Se você quer ou não participar, cara, ótimo, massa, super legal. Porém, mais importante do que isso, pelo menos na minha opinião, é que você aprenda a fiscalizar o trabalho daquelas pessoas que você ajudou a chegar no poder. Beleza? Fé na missão, um abraço, fica com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.